Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Detão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM 4x4, o seu canal de caminhonete do YouTube, moçada. Garrados na orelha das brutas 4x4, moçada. Você é novo no nosso canal, tá vindo agora? Considere se inscrever, dá essa força pra gente aí. Dá like no vídeo. Eu não sei exatamente o que faz dar like no vídeo. Eu sei que faz bem, então dá o like no vídeo aí. Se inscreve no canal e compartilha suas redes sociais. Pois nós temos a meta de 100 mil inscritos, moçada, pra gente chegar esse ano. E eu preciso de cada um de vocês. E nós já estamos no mês de maio e não estamos nem com 10 mil. Mas vambora, deixa o pau torar. Olha isso aqui, moçada. Railux, cabine simples. Acabou de chegar na concessionária. Chegou agora. Desceu agora da carreta, moçada. Olha aqui. Tá bem limpinho aí pra galera. Pessoal que fala assim, lava o carro antes. Esse aqui tá bem limpinho. Olha que beleza, moçada. Zero. Railux, zero, moçada. Tá com 70 quilômetros. Neto, mas o que que esse carro tão novo assim tá fazendo aí, Neto? Aqui, moçada, ó. Instalando kit altura. Como foi o Freshneg que fez a instalação? Ele fez na hora do almoço pra não dar pra filmar, não foi, Freshneg? Tá vendo, moçada? Não, eu tô brincando. Tá uma correria hoje aqui, aquela correria santa, moçada. E não deu pra captar. Essa aqui, moçada, ela veio nova desse jeito que vocês estão vendo aí, ó. Carroceria, deixa eu me afastar aqui. Carroceria. Aliás, cabine, chassis é o nome desse pedido, né? Cabine, chassis, por quê? Porque aqui o cliente vai colocar a carroceria de madeira. Então, para ele seria inútil pagar uma peça, pagar pela para vir a carroceria de lata, quando na verdade não vai usar a carroceria de lata. E fica perdida essa carroceria. Então, tá aqui, moçada, ó, tudo novinho, moçada. Não pegou um, pegou uma terrinha de nada. Essa ripa aqui, moçada, ela atravessa todo o carro. E aqui vem preso os para-barros aqui, né? Porque no Brasil tem que andar com para-barro, né? Pra não jogar. E aqui vem umas tábuas pregadas aqui, ó. Com os para-barros. Chicote elétrico tá aqui. Claro, obviamente essa lanterna sai daí desse local. Aí as pessoas instalam no melhor lugar possível. Coloca a carroceria. Dependendo do modelo da carroceria, eles mudam o local lá da lanterna, moçada. Então tá aqui a Hilux, totalmente nua, sem roupa. Escapamento, olha o escapamentão dela aí. O tanque, esse protetor de calor aí, no tanque. Aqui o diferencial da bicha. Nova, pessoal, novinha, novinha. Simplesmente nova. Simplesmente, absolutamente zerada. Vamos do outro lado aqui, ó. Ó, esse aqui, esse estribo é acessório. Esse estribo aqui é acessório que o cliente mandou colocar no carro. Vai suspender. Ó, calço aqui também. Esse lado aqui também tem calço. Obviamente, moçada. Esse aqui é o famoso kit altura, tá? Tem o kit conforto que vai no molete traseiro, esse que é o kit altura, para aumentar a altura da suspensão. Como bem disse o nome. Esse aí é o nosso, feito aqui na Águia Automecânica. O Freshneg tá agarrado na orelha dele. E já tá instalando um lado. Nossa, eu tava até comentando aqui com o cliente e com o Alex, com o Freshneg. Isso aqui me lembra o tempo que trabalhava na concessionária. A gente instalava os acessórios em carro novinho, assim, ó. Sem nenhum... terra nem nada, só rapaz, quantas peças eu lembro quando estava turbina nas Hilux Garbosa, moçada. Quando você instala a turbina, o coletor de escape tem que ser modificado, né? Você tem que modificar ele. Então, quantos carros a gente tirava a turbina e jogava a turbina fora, jogava o coletor de escape fora, já colocava a turbina e já colocava o coletor, aquele coletor é descartado. Eu lembro que tinha um monte de coletor novinho de Hilux. E esses dias eu precisei de um coletor daquele, porque a caminhonete tava rachado.
E lembrei, se tivesse guardado pelo menos um. Aí, moçada, Hilux cinza, acabou de chegar. Hilux nasceu pra ser cinza, moçada, tem boca. Aqui o milionário está agarrado numa revisão brutal, moçada. Troca de óleo motor, troca de óleo de câmbio, suspensão, tudo, moçada. Dá uma olhada aí, ó. Daqui a pouco nós falamos dela. Milionário. Junta, moçada. Essa junta aqui tem que comprar original, tá, moçada? Essa junta aqui pega o novo original. Quando fizer a troca. Ó, o ímã. Quatro ímãs montados, limpos. E a junta. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Queria falar mais desse carro aqui, mas o Fastnag tá ali. Deixa eu entrar embaixo dele aqui, moçada, pra gente olhar por baixo. Aí, moçada. Que beleza, hein? Ó o câmbio. Novinho, velho. Não pegou um barro, nada. O cliente falou ainda. Daqui a pouco vocês vão ver. Daqui a pouco essa caminhonete volta aqui é irreconhecível. Olha, moçada. Embaixo. Aí, moçada, assim que é um Hilux nova, zero por baixo. Aí, numa ida na fazenda, duas idas na fazenda, já fica tudo empresteado de barro. Empresteado, existe essa palavra? Empresteado? Existe, presidente, empresteado? Não tem nem placa, moçada, caminhonete. Tá sem placa. Novinha. Ó, o pneu já tá agarrado, já tá terminando mesmo, hein? Esse Fastnag, eu vou falar pra vocês, viu? Então é isso, moçada. Hilux, cabine simples, 2020. 2.8. Fazendo instalação de kit altura. Tubulação. É isso aí, moçada. Bora lá. Moçada, e para completar aqui o serviço de erguimento da suspensão da Hilux chassis, o cliente explicou para mim aqui agora que na traseira, o que que ele fez, ó? Ele colocou uma mola a mais no molejo, tá vendo essa mola aqui, ó? E mais dois calços embaixo do centro do molejo, moçada, olha lá. Deixa eu colocar desse lado aqui, ó. Como é que eu vou fazer pra filmar? Aqui! Moçada, aqui esses dois pedaços, ó. Tá vendo? Olha lá. Bem embaixo do molejo, moçada. Ele colocou uma mola no molejo e dois pedaços de mola embaixo. Ergueu a traseira e na dianteira. É que eu não tava aqui, pessoal, pra gente ver a diferença. Mas olha como é que ficou agora, ó. Olha o tanto que ergueu. Rapaz, ergueu bastante, hein. Ergueu uns 5, hein. Uns 4. Olha, moçada, a altura que ficou. Seria interessante, moçada, a gente fazer um tutorial, né. Medir a altura antes e depois, certo. Eu vou pretendo fazer isso num veículo. Esse aqui não deu certo, por causa da correria de hoje. Mas ficou registrado aí. Essa instalação aí do kit altura na dianteira. Esses da dianteira, moçada, a gente faz aqui na oficina, certo? Instala esse kit altura na dianteira. Aí na traseira ali, moçada, aquele a mola a mais e os pedaços de mola ali nos grampos, aí tem que levar num posto de mola, tranquilo? E o Fastnag tá agarrado aqui na orelha dele, ó. Já tá agarrado aqui na orelha, conferindo o grampo, olha lá, ó. É isso aí, moçada. Moçada do BDM. Hoje foi aquele dia de agarrar na orelha. Se você não agarrar na orelha e morder no nariz, hoje não ia. Eu queria ter feito um vídeo até bem explicativo dessa Hilux nova que vocês viram aí. Hilux zero, né? 2020, instalando o kit altura. Mas, moçada, não vai faltar a oportunidade da gente fazer um tutorial instalando o kit altura. Beleza, moçada? Compromisso aí dos... Chonetão do BDM. Hoje é dia da Hilux, revisão brutal. Bora logo pro serviço, que é isso que vocês querem. Vocês não querem ficar olhando pra mim, não. Essa Hilux eu já mostrei, já dei uns insights dela, né? Ó, bucha de bandeja original, pivô, tudo montado.
disco diferencial trocado, amortecedores dianteiro. Olha o capricho aqui do milionário, moçada. Ganchinho segurando a pinça, tá vendo? Certinho aqui, ó. Serviço Top Gun. Serviço Top Gun diferenciado milionário. Já colocou o cárter no lugar, moçada. Já colou junta nova. Óleo novo, já trocou. A parte de lubrificação, olha, tá pronto, né, milionário? Tá. Então, moçada. É, os filtros, óleo do motor, óleo do câmbio. Já tá feito, já tá montado, trocado. O cliente vai até sentir a caminhonete muito melhor depois que esses óleos novos, filtro novo. Ele vai dar uma diferença boa, moçada. Ó, oh, Hilux cinza, moçada. Eita, nós, hein? Hilux nasceu pra ser cinza, moçada. Que beleza, hein? Que beleza. Olha aí, moçada. Vou até afastar dela. Olha aí, moçada. Top, né, não? Hilux cinza. Essa cor, moçada, que eu quero achar uma CW4. Essa cor aí. Mas essa cor eu acho que eu vou achar a diesel só 2009, 2010, né? A 2015 dessa cor só tem a gasolina, pão. Não vi ainda uma 1415. Se alguém já viu, fala aí nos comentários. Essa aqui também já tá feita a primeirona, que é a parte de filtros, ó. Filtro de combustível, alojamento trocado. Filtro lubrificante ali, ó. Trocado. Óleo do motor. Já foi instalado. O alojamento do filtro de ar foi removido. Para fazer já, essa parte aqui nós já faz. Já faz ela primeirona já, essa parte de. Essa parte de lubrificação e filtro. Vai ser feito só freio traseiro, moçada. Olha como é que tá gasto. Bem desgastado. Freio traseiro vai ser feito. Então é isso aí, moçada. Aqui já tem outra Hilux já no estaleiro. Essa aqui eu vou fazer um vídeo dela, eu acredito. Vou fazer um vídeo só dela, moçada. É bico. Beleza? Então deixa pra amanhã. Deixa para outro dia. A Bandeirantes ali, tô fazendo um vídeo. É um retorno que não é retorno, mas tá bom. E a Lifan, aquele vídeo da suspensão, do freio, ficou pronta, moçada. Eu ia tentar fazer um vídeo da Lifanzinha aí, mas vocês não gostam muito de BDM a gasolina, parece. Vocês gostam só de BDM a diesel. E também na correria não deu pra dar aquele atenção pra ela. Aqui o francesinho também tá aí esperando algumas peças. E a estradinha do Mestre Black. A dupla tá aqui, agora eu peguei a dupla, moçada. Aí ele, moçada. Agora você não corre não, menino chinês. Menino chinês. E o muso. Mestre Black. Ô, menino, ô, mestre, manda aquele abraço pro Ailton Barbosa aí. Aquele abraço, Ailton Barbosa. Abração pra você, viu? Valeu aí. Aí, moçada, o Mestre Black aqui, ó, trocando o como é que é o nome? Catalisador. Moçada, e dessa estradinha aqui, moçada, é nojento. É o catalisador com o tubo do motor, com o catalisador, com o coletor, tudo junto. Vem, tá por aí? Aqui, moçada, pra vocês terem uma ideia. Dá uma olhada aqui. É o catalisador, aqui onde que ele quebrou, ó. Quebrou bem aqui, ó. Aí, ó. Quebrou aqui. Então é o tubo do motor, o coletor de escapamento, o tubo de saída, o catalisador, mais aquele tubo aqui embaixo, ó, aquela curva. Que aí já perdeu-se no mundo já. Essa curva aqui, ó. Ele quebrou bem aqui, né? Mais ou menos. Vocês viram ali? Quebrou aqui. Então essa curva aqui. Beleza, moçada do BDM? Então é isso aí. Hoje dia de correria. Muita BDM sortido. O estilo moda antiga. E tamo junto, moçada. Então, se você é novo no nosso canal, saiba, nós temos vídeos de segunda e sexta-feira, às 19 horas de Brasília. No sábado pela manhã, se não correr nenhum imprevisto técnico, temos as perguntas e respostas do BDM. E aos domingos, e esporadicamente, vídeos especiais. Estou devendo o segundo capítulo da série sobre lubrificantes. Só que, infelizmente, graças a Deus, não está dando tempo de fazer. Então... mas tá na pauta, moçada. Tá na pauta, beleza? Tamo junto. Valeu. Like no vídeo agora, agora. Bom dia! Moçada do BDM. Olha aí. Toyota Hilux. Cinza, moçada. Hilux nasceu pra ser cinza. Né? Top.
E olha que fotografia. Sabe aqueles Oscars de melhor fotografia que existe lá no Oscar? Então, olha essa fotografia aqui do BDM. Hilux cinza, essa nossa capa tradicional vermelha, a bandeira do Brasil ao fundo e o Toyota refletido na porta, moçada. Hã? Não ficou top, moçada? Que beleza, hein? Esses detalhes artísticos do BDM. É isso aí, moçada. Por isso é o nosso canal preferido de caminhonete do YouTube, moçada. Hilux revisão brutal, moçada. Vai fazer tudo e mais um pouco. Olha o caminhar dele, moçada. Ele está vindo. Vem aqui, Chino. Vem aqui para mostrar a folga na luva espiga aqui para a galera. Moçada, a luva espiga do Cardan, como eu disse para vocês, ela... Quando a suspensão está trabalhando, ó, ela fica para lá e para cá, ó, tá vendo? Olha o tanto de terra dentro, caindo. Mostra aí, menino chinês. Olha lá. Travou agora. E até travou, ó. Olha que é terra. Moçada, e sabe de uma coisa? Olha lá, olha a terra, moçada. Olha aí. E sabe de uma coisa? Não tem graxadeira, moçada. Sabia disso? Eu vou falar pro... Vai ter que trocar essa luva espiga. Vou trocar uma ideia com o meu cardanzeiro pra ele colocar uma engraxadeira aí, moçada. Tá bem folgado aqui, ó. Mas folgado demais da conta. Trocar a luva espiga, trocar o rolamento, trocar as cruzetas, moçada. Aí essa parte de trocar a luva espiga, que tem que ser num torno. Tá vendo essa solda aqui? É cortada aqui, coloca uma espiga nova, que é essa parte. E coloca a luva, que é essa outra nova também. Beleza? Eu vou falar para instalar uma engraxadeira nesse sistema aí. Aqui, moçada, vai ser feito troca dos cabos de freio de mão. Como eu já comentei com vocês, moçada, põe o original. Que era só custo-benefício do original. É imbatível. Melhor do que você colocar um paralelo aí. E aqui tá na suspensão dianteira, moçada. Fazer tudo e mais um pouco, moçada. Quatro buchas de bandeja, quatro pivô, oito buchas de bandeja, aliás, semi-eixo. Vai ser trocado, olha, ó. Olha o diferencial, moçada, que tirou. Tava com água, ó. Tá vendo essa cor esbranquiçada aí? É água. Aí nisso, moçada, estragou o rolamento de agulha. Vocês já sabem como troca o rolamento de agulha, né? Então, vamos colocar o rolamento de agulha, o retentor novo. Esse retentor aqui, moçada, já é do modelo antigo, né, China? Aquele modelo mais simples, cadê ele? Aquele, moçada. Ó, esse retentor aqui, lembra que eu falei pra vocês as contas medidas da Toyota? Pois é, essa aqui é uma Hilux 2008-2009. Ó como era o retentor, certo? Do tamanho de um de S10, naquela comparação que a gente fez. Aí a Toyota percebeu que esse retentor vazava muito e na contramedida lançou aquele maior. Beleza, moçada? Então é isso aí. E aí esse, junto com esse retentor, vai esse defletor aqui, ó. Essa peça, ó. Essa capa metálica aqui no semi-eixo. Essa capa metálica serve para proteger o retentor. Não vinha nessas Hilux. Na Hilux 2015, que é a última dessa safra, já vem todas essas contas medidas originais de fábrica. Aquilo que a gente tinha que fazer na concessionária ou na oficina, já vem original de fábrica. Então aqui, moçada, ó. As bandejas já prontas para receber as peças novas. Pivô já foram removidos. Buchas removidas. Manga de eixo já está com o cubo removido. Cubo está ali, pronto para receber a peça nova, moçada. Então Hilux, revisão brutal. Inclusive com troca do óleo do câmbio, moçada. Esse carro vai ser interessante, moçada. Sabe por quê? Há 40 mil quilômetros, assim, há 60 mil quilômetros atrás, eu troquei esse óleo de câmbio. Vamos tirar o óleo, a gente vai ver como é que ele se comportou nesse período e ver os ímãs, moçada. O óleo que a gente viu aqui foi o óleo Valvoline, se eu não me engano. Sim, foi Valvoline, sim. Então vai ser até interessante a gente fazer essa avaliação aí dessa caminhonete, beleza, moçada? Então é isso aí, um BDM mais a moda antiga, mostrando esses veículos todos reunidos. Começou com aquela Hilux instalando o kit altura. E agora estamos aqui nessa revisão brutal dos Hilux cinza, beleza, moçada? É isso aí, bora lá então. Moçada do BDM, como esse é um vídeo de sabadão, estou gravando um vídeo com vários serviços para sábado, vou fazer um vídeo especial no sábado. Ou seja, mais um vídeo de mais de uma hora. Eu não consigo fazer um vídeo curto sábado, eu acho legal o vídeo longo também. Ó,
o amigo nosso, inscrito nosso, perguntou se esse Lifan tem motor Toyota, moçada, motor do Corolla. Vamos conferir então? Olha aqui o motor, ó, coletor, tá aqui, distribuidor, certinho, beleza? Aparentemente parece que é, moçada, você olha aqui, pra ter certeza, moçada, olha o que temos aqui, um Corolla. Vamos dar uma olhada aqui? A capa tá montada aqui, moçada, mas ó, o alternador tá no mesmo lugar, o compressor do ar-condicionado também tá ali, tá aqui a parte de coletores, de tubagem, você olha aqui na frente, tem a mesma estrutura, tá vendo? A mesma estrutura, o câmbio, só que naquele caso ali é manual. Vamos voltar lá para ver se o estrutural desse carro aqui, ó, coxinho do motor aqui no mesmo lugar, ó, o coxinho do motor ali, tá vendo? Coxinho do motor no mesmo lugar, a tampa da corrente, os coletores aqui, câmbio manual, claro, a tampa tá Lifan, né? Colocaram a tampa da Lifan aí. Aqui atrás o coletor de escapamento. Moçada, realmente, eu já ouvi falar sobre isso. E usando como comparação, tem muita semelhança com o motor do Corolla. Até esse coxinho na frente aqui, ó, em cima da travessa, é bem parecido, ó. Vamos lá pra vocês verem. Ó, tá vendo? Mesmo sistema, coxinho, atravessa embaixo ali, suporte do motor segurando. Bem parecido, moçada. Então aqui, ó, temos um Corolla aqui, temos uma Lifan aqui, e realmente esses motores se parecem muito. Já tinha ouvido falar, mas é a primeira vez que eu tenho dois carros aqui pra gente fazer essa comparação. Deixa eu dar uma olhada aqui no caninho de água ali. É, moçada, se não for o motor do Corolla, é muitíssimo parecido, moçada. Sim, moçada, eu acredito que seja assim, motor de Corolla nesse Lifan aí. Beleza, moçada? É isso aí. BDM de sabadão. Moçada do BDM, hein? O vídeo de sabadão vai ficar muito top, moçada. Lembra aquela Hilux zero ali que a gente colocou kit altura nela? Pois então, o cliente chegou com ela aqui agora, tá pronta para mandar pro mato, como a gente fala aqui. Ó, vou mandar a caminhonete pro mato. Agora tá pronta, equipada, encarroçada, com tudo que vai, que todos os acessórios que colocou nela para ela participar daqueles ralis profissionais. Rally profissional, que eu digo rally de trabalho, moçada. Dá uma olhada. Você, não, soem os tambores. Olha aí, moçada. Ficou incrível, né, cara? Colocou a roda da SRV, pneu BF, cravudo, famoso pneu biscoito, ergueu a dianteira aqui na Águia Automecânica, ergueu a traseira no posto de mola, já instalou a carroceria de madeira, moçada, dá uma olhada, coisa de madeira, instalada. Moçada, agora olha o fecho de mola, dá uma olhada nisso aqui. Olha como é que ele ficou reto. Consegue ver aqui essa linha aqui, ó, ó. Agora imagina se não tivesse colocado aquele reforço na mola. O molejo ia fazer assim, ó. Ia emborcar pra riba. Entendeu? E tá só o peso da carroceria. Então, pra fazer a instalação da carroceria, tem que reforçar o molejo, moçada. Não tem jeito. As lanternas, moçada. Lembra que a lanterna tava aqui em cima do chassi? E eu falei, ó, aí tira e coloca no melhor lugar possível. Então, ó, onde foi instalada aqui a lanterna? Bem aqui, ó. Embaixo, ó. Pessoal da carroçadora lá, ó, tirou lá do chassi e colocou aqui, ó, certo? Rabicho para puxar barco, puxar outro carro, enfim, para barro é de lei, né? É obrigatório usar para barro. E as rodas, moçada, as rodas da SRV, né? Pneu BF aí, moçada, prontinha pro mato, moçada, para ir pro mar trabalhar. Tá aqui o rodado original, moçada, aqui, ó. Rodas originais, pneus originais, zero. Zero, zero, zero. Se alguém precisar aí, ó, tem um banquinho aqui, uma caixa de ferramenta. A caminhonete ficou pronta, moçada. Tá com 70 km. O estribo que eu já falei. Então, moçada, ficou top, não ficou? Olha aí. Deixa eu dar uma panorâmica nela aqui. Aí, moçada, que beleza, hein?
Que top. Vou até tirar uma foto dessa caminhonete. Top, né? Ainda nem botou a placa, moçada. Já vi se a placa Mercosul, né? Nesse ano aí, dessa época agora. Então é isso aí, moçada. Hilux pronta. Ó, outro detalhe, moçada. Rádio já tá instalado também, ó. Ó o rádio dela. Antena do rádio. Isso aqui é a antena do rádio, ó. Aquela lá em cima é a antena do som, certo? Rádio que eu falo, moçada, é rádio PX, tá? O rádio PX, o rádio amador. Rádio de comunicação. Não é o rádio toca-fita, não, poxa vida, toca CD. É o... Aí, ó. Motosserra. Já tá pronta pro combate, já. Ó, a motosserra, moçada. Quem não sabe, ó. A motosserra vem na caixa assim, ó. Aqui, e aqui tá a serra da motosserra. Beleza, moçada? Ô, máquina, hein? Ficou top, hein, moçada? Tá no meio, lá atrás, eu dou em banho. Tá lá? Vamos dar uma olhada aqui, moçada. Olha aí. Olha o rádio aqui, ó. O rádio. O rádio amador que fala, né? Ó. Motorola. Já tá instalado aqui, ó. Top, moçada. Muito bom. Hilux Zero pronta pro mato, moçada. Vamos ver, moçada, com essa caminhonete voltar daqui uns 6 meses, 1 ano para fazer revisão. Vamos ver como é que ela vai estar. Beleza? Vou até ver o número de chassi dela para nós mostrar que é ela. Mas não vou gravar o número de chassi do carro, né, moçada? Eu vou tirar uma foto aqui só para mim ter certeza. Beleza? É isso aí, Hilucão pronto pro combate. Essa tá pronta para agarrar na orelha do serviço, né? Bom dia! Moçada, veja este homem, o macho man do BDM. Freshneg, olha aí, montou esse pneu, moçada. Esse menino é de ouro, moçada. Pensa num homem de ouro. Olha só, ele falou, senhor, então vou esperar o senhor pra montar, pra mostrar no vídeo. Não foi, Freshneg, você falou isso? Você acabou de falar aqui, pessoal. Ele falou assim, ó, vou filmar aqui pra você fazer um vídeo no sábado. Coloca o vídeo das perguntas, pra galera ver a montagem do pneu. Né, Freshneg? Você vai começar a montar agora? Moçada, sabe o que ele falou de verdade? Ele falou que não ia montar pra não filmar. Você acredita nisso? Esse é ele aí, ó. Vamos falar do milionário, então. Milionário gosta de aparecer no vídeo. Vamos falar do milionário, moçada. Vamos só falar do milionário aqui, que ele gosta de aparecer no vídeo. Entendeu? Tentei falar do milionário para ver se ele continuava, sabe? Olha o milionário, moçada. Agarrado na orelha dessa Hilux aqui, moçada. Tá concentrado, moçada. Que aqui é serviço de bico. Já trocou terminal de direção, bieleta e os bicos ele já removeu, moçada. Já tá dando um talento aqui. E esse vazamento aí, milionário? Caixa de direção, moçada. Esse motor aqui, moçada, ele foi feito lá em Minas Gerais há 8.400 km atrás. E deu problema de bico hoje aqui. Esse cliente chegou agora em Sinop. Tem o que? Uns 3 meses está em Sinop. Trouxe o carro aqui. Ele vendeu o carro para Minas Gerais. Deu problema no motor. Teve que fazer o motor. Ele pegou o carro de volta. Fez o motor lá para voltar. E chegou agora aqui 8 mil quilômetros depois. Deu problema de bico. Quando eu falo carro, moçada, carro é caminhoneta, tá? É melhor falar carro ou caminhonete aí no vídeo? Caminhonete, né? Caminhonete? Então tem que mudar o português. Carro quando for carro baixo. Então, beleza, milionário. Milionário falou, água parou, moçada. Moçada, olha essa dupla aqui. Ô, parente. Ô, parente. O muso. E o menino chinês. Quem foi? Você fica rindo do muso? Ô, China. Olha aí, moçada. O muso tá agarrado na orelha aqui. Dessa Hilux, a Hilux cinza, moçada. Fazendo uma brutal. Olha aí, moçada. Já mostrei de manhã, né? Agora tá esperando chegar algumas peças, moçada. Hein, moçada, seguinte. Eu tava olhando agora. É final de expediente de quarta-feira, certo? Amanhã é dia de gravar o BDM de sabadão, com as perguntas e respostas.
Ou seja, a gente vai ter que fazer hoje. Então o BDM de sabadão vai ser surtido, moçada. Vai ter serviço de todo jeito. Beleza? Então eu quero que esse final de semana, vou colocar no sábado, se der tudo certo. Não sei quanto tempo vai ser o vídeo. Vou trabalhar com aquele número que eu falei de 25 perguntas. E vambora. Então vamos ver se no sábado a gente bate um recorde de visualizações, hein, moçada? 2.000 visualizações no sábado. Sábado e domingo, moçada. Quem topa? Tem que compartilhar então, hein? Então vamos lá. Tô gravando o vídeo de sabadão. Comecei a gravar ontem, terça, quarta e quinta. E amanhã eu tenho que gravar a parte das perguntas e respostas do PDM. Beleza? Bom dia! Aí, moçada do BDM, estamos fazendo aqui a remoção do óleo do câmbio dessa Hilux após 50 mil quilômetros, moçada. Ó, tá aquela coloração queimada, né? Mas tá normal, obviamente, depois de 50 mil. Tá vendo? Ele mantém aquele tom avermelhado ainda. Isso é um bom sinal, excelente sinal, tá certo? Ou seja, o câmbio está protegido. Moçada, esse câmbio aqui, com essa manutenção sendo feita nesse veículo, vai durar a vida toda desse carro. Vai durar a vida toda. Porque você não pode trocar um óleo de câmbio quando tá queimado, tá? Você tem que trocar dentro da quilometragem. Essa é a quilometragem. Beleza? Aqui, ó, o nosso inscrito perguntou sobre como é que coloca a vareta do óleo de câmbio, moçada. Olha aqui, eu expliquei pra ele, ó. Aqui tá a lojinha da vareta, tá vendo? Ela entra aqui, sobe aqui e aqui tem essa conexão, ó. Com esse outro conduíte que vem lá do alto do motor, tá vendo? Então aqui é só tirar aqui e depois é só encaixar aqui, ó. Quando você vem com o cárter, você vem com o cárter aqui, você já direciona ele aqui na vareta e já manda. Beleza? Agora o milionário tá fazendo essa primeira remoção do óleo. Vamos ver como é que tá os ímãs desse motor, moçada. Isso vai ser muito interessante. A avaliação desses ímãs após 50 mil quilômetros da troca aqui na Águia Automecânica. Aí, moçada, ó o óleo escorrendo, o óleo do câmbio, tá vendo? Tá no ponto certo de trocar, 50 mil, tom avermelhado ainda, não tem aquele cheiro de queimado no óleo, tá tranquilo, tá suave, tá favorável, beleza? Agora vamos ver essa parte, a avaliação que eu mais gosto de fazer no câmbio é essa, moçada, olhar os ímãs, qualidade dos ímãs, moçada, olha aqui, ó, a sujeira. Interessante como é que os ímãs mudam de posição, né? Que a gente está eles aqui paradinho assim, ó. Mas pelo fluxo de óleo eles se movimentam, né? Moçada, ó. Mesmo assim, trocando o óleo, o filtro, ó a sujeira. Olha essa sujeira aqui, moçada. Olha aí. Olha aí, moçada. Tem base? Aí que eu falo. Mesmo com o óleo trocando nessa quilometragem correta, ainda produziu esse tanto de sujeira que vocês estão vendo aqui, ó. Então, moçada, óleo de câmbio para 50 mil quilômetros, trocou. É o carro que vai durar muito tempo esse câmbio. Esse câmbio dificilmente dará problema, desde que essa manutenção seja cumprida à risca nos seus próximos anos de vida. Olha a quantidade de fuligem, de limalha de ferro, tá vendo? Fica essa cor cinza, bem escura. E essa é a função dos ímãs. Viu como é que é importante, moçada? A função desses ímãs. O óleo não está tão contaminado, mas os ímãs estão todos impregnados de limalha. Quando esses ímãs, moçada, eles começam a ficar saturados, aí cobre tanto aqui de malha que o ímã perde seu poder de magnetismo. Aí essa limalha vai ficar presa aqui, começa a circular dentro do câmbio. Daí começa a queimar pacote, começa o óleo ficar mal cheiroso, começa o óleo ficar escurecido. Por isso que é importante a troca no período e fazendo essa limpeza de ímãs e óleo. Beleza, moçada? Ó, a sujeira aqui, pra você ter uma ideia desse contraste, ó, no óleo ali, ó. Então é isso aí, moçada. Vídeo de sabadão. Vai ficar top, hein? Vai ficar comprido, mas vai ficar top. Então você se prepara aí pra você assistir um dos melhores BDMs de sabadão da história da humanidade. Moçada do BDM. Vídeo de sabadão gravando. Olha o corpo de válvulas, moçada. Percebam o óleo como é que tá aí, ó. Ele não tá pingando aquelas gotículas pretas, né? Aquelas estalactites.
pretas. Como é que era o nome, moçada? Estalactite é quando tá no teto da caverna, né? Estalagmite é quando tá no chão. Tinha uma diferença, não tinha? Estalactite, estalagmite, um negócio assim? Mas de qualquer forma, tá aí, ó, esses estalactites de óleo, entre aspas, né? Óleo vermelho ainda. Mas olha o filtro, moçada. Também a coloração dele, ó. Reteve a sujeira. Olha lá. Mas tem que ser feito nesse momento, moçada. Então, vale a pena trocar o óleo na quilometragem, que você terá câmbio automático por muito tempo. Beleza, moçada? É isso aí. BDM de sabadão. Aí, moçada, obedecendo aos protocolos Águia Automecânica 4x4, milionário já lavou, já higienizou o cárter do câmbio automático, higienizou os ímãs. Olha o capricho dele, moçada. Ó. Esse ímã fica na posição, esse numa posição e esse aqui na vertical. Esses dois ficam na horizontal e aquele na vertical, tá vendo? Capricho do milionário. E aqui, ó, como um inscrito perguntou, ó, tem uma vaselina ali, tá vendo? Ó, passou um pouquinho de vaselina ali. Quando a alavanca passar aqui, ela... Olha o milionário tirando os pingos de óleo, moçada, pra não pegar no silicone. Que beleza, hein, milionário? Isso é um menino de ouro. Então é só encaixar a vareta aqui e pronto. Beleza? Então tá fazendo aí a troca do filtro do câmbio automático da Toyota Hilux. Moçada do BDM, dá uma olhada aqui a instalação do kart, né? Kart limpo, silicone novo, higienizado. O filtro no lugar, moçada. Filtro novo no lugar aqui. Colocamos. Agora aqui, ó, o pessoal perguntou da vareta, né? Ela tá longe ali, ó. O conduíte entra aqui, ó. Entra na vareta, vai lá, gente. Encaixa lá, ó. Encaixou na vareta, ó. Vai lá no conduíte superior. Encaixa lá, ó. Tem uma vaselina lá na ponta. Olha lá. Encaixou a vareta lá. Ela já tá no conduíte. Aí o Eugênio já passou o silicone no cárter. É só colocar dois parafusos aqui, um de cada lado. Sustenta o câmbio, o cárter. E assim encaixa. Filtro novo, cárter limpo, pintado. Olha aí, moçada. O milionário pintou o cárter porque tem que dar aquele talento no serviço. Tava enferrujando, meio sujo. Tirou, lavou e pintou, moçada. Então é isso aí. E a alavanca, a vareta do nível, moçada. Então, como eu expliquei num vídeo, ó, tem o conduíte superior, desce beirando o bloco do motor. Tem essa segunda parte aqui. Aqui tem um anelzinho de borracha chamado O-ring. Prende a vedação. A vareta entra aqui, chega no cárter para fazer o monitoramento do nível do óleo. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Hilux revisão brutal, moçada. Pensa numa brutal. Moçada do BDM, Toyota Hilux fazendo serviço do bico. Aí o cliente já aproveitou, já trocou terminal, bieleta, montou dois pneus na dianteira, moçada. Lembra que eu comentei com vocês sobre essa necessidade da oficina? Os clientes muitas vezes compravam um pneu e tinha que levar carro para lá e volta, ou leva roda e busca roda. Então, a máquina de montar pneu é a máquina de balancear. A gente monta os pneus aqui, balanceia e deixa pronto. Quando o alinhamento tiver pronto, tiver ativado, a gente vai fazer todo o serviço de undercar aqui na oficina. Beleza, moçada? Então, aqui é bico, agora tá esperando chegar do laboratório, do bombista, os bicos. E a gente já começa a montagem daqui a pouco. A Hilux cinza, revisão brutal. Ainda vai ficar pronta lá para sábado, né? Hoje é quinta-feira, como eu falei para vocês. Chegar a B20 tá com falha, um corolinho ali. E hoje, moçada, é quinta-feira. Se é quinta-feira, é dia de gravar. Pergunte ao mecânico Netão. Perguntas e respostas do BDM. Para nossa alegria. Então vamos, moçada. Vamos começar a gravar agora. Eu falei que ia ser de 25 a 30 perguntas, né? Pois é, moçada. Eu selecionei e fechei em 33 perguntas. Vamos começar lá a gravar agora, moçada. Então vamos. Bora comigo. Chegou o momento mais esperado da semana no YouTube. As perguntas e respostas do BDM. Moçada, quando eu acabei de gravar, chegou um cliente. Aí eu tive que atender o cliente, né? Temos que dar prioridade para os clientes.
Afinal de contas, eles são a nossa razão de viver. E aí, moçada, eu comentei de 25 e 30 perguntas, né? Eu tirei. Ficou 33. Mas eu fiquei olhando, ficou 33 perguntas, moçada. Mas é que tem uma, a primeira, que você vai ver que são 3 perguntas em uma só. Então, acho que vai ficar na faixa de 30. Vamos fazer essas 30 hoje. Moçada, eu tive que excluir algumas, outras que eu achei repetida, enfim. Vamos tentar essas 30 hoje para ver o modelo. Sem falar que o vídeo, a parte de serviço do vídeo ficou top, não ficou, moçada? Ficou incrível essa parte do serviço aí. Ficou muito legal. Começou com a Hilux zero, instalando kit altura, e praticamente terminou com ela, depois de pronta, para ir pro mato, né, moçada? Fala a verdade. Esse BDM aqui, moçada, esse BDM de sabadão, espero que ele alcance 1000 visualizações no sábado, hein? No sábado, moçada. E 1000 visualizações sem like. Sem like, moçada. Vamos? Compartilha então, moçada. E pra gente começar logo, pra não ficar muito longo, o Vini Almorim, moçada. O Vini Almorim falou assim, ó. Não, pera aí. Essa aqui é a parte 3 da pergunta. Vamos lá. Parte 1 da pergunta dele é assim, ó. Vinícius Almorim. Show de bola, Netão. Aguardando a resposta para ver se vale a pena pegar uma Triton 2009 diesel automática com 175 mil quilômetros rodados, com primeira caminhonete. Aquele abraço! Aí o Ney Vlogs. Desculpa a intromissão, essa Triton é filé. Eu tenho uma exatamente 2009, mas o Netão é toyoteiro. Ele vai falar de Hilux. Eu não sei. Eu não sou toyoteiro. Aham, sei. Aí o Vinícius interagiu com o Ney Vlogs. Neyvlogs 2021, muito obrigado pela resposta. Ela tem algum problema crônico? O que você acha que devo olhar nela quando for comprar? Hilux não tem dinheiro suficiente. Conseguiu uma Triton por 46 mil. O rapaz está precisando de dinheiro. Amigão, aí o Neyvlogs respondeu. Amigão, ela para mim peca na suspensão. Acho um pouco desconfortável. O preço está excelente. Mas o correto seria ver o histórico dela e levar uma mecânica para fazer uma avaliação. Aí como estamos falando de Mitsubishi, ele não poderia ficar sem dar a opinião dele. Quem? Dimas Godoy. Aí o Vini falou assim, ó. Se tem BDM, tem like. E tem a minha pergunta mais uma vez. Triton 2009 diesel automática ou Hilux diesel automática 2006? Como sempre, vídeo extra. Aí o Dimas Godoy. É lógico que ele vai indicar Hilux. Ele tem uma quedinha por elas. KKKK. Eu não sei de onde o Dimas Godoy tirou isso. Eu não sou toyoteiro. Aham, sei. Vamos lá, Vini. Pessoal, o Vinícius, ele tá na dúvida entre comprar uma Triton 2009 ou uma Hilux 2006. De fato, eu indico uma Hilux 2006. E digo mais, Vinícius, dá uma choradinha tentando comprar uma 2008. É um ano muito bom também. Mas essa Triton, preço de ocasião, eu não sou muito bom de tabela de carro, né, pessoal? Eu não trabalho com a compra de carro. Mas eu imagino que uma Triton 2009 por 46 mil está num preço excelente, né? 46 mil, aliás. Não é 46 mil. Voltando, moçada, uma Triton 2009, por esse valor, Vinícius, cara, só que assim, laranja, é aquele ditado, né? Laranja madura na beira da estrada. Ou tá bichada Zé, ou tem marimbondo no pé. Uma caminhonete, por esse valor eu tô achando muito barato, cara. Muito. E pra você gastar 30, 40 mil numa caminhonete, é fácil. Bomba, bico, turbina, motor, câmbio, parte eletrônica. Então, muito cuidado. É o que eu sempre aconselho. Vai comprar um carro usado, é preferível você comprar um carro um pouco mais caro, mas que seja melhor na conservação, para que quando você, após a compra dele, você faça somente uma revisão básica, beleza? Então, Vinícius, pelo preço eu olharia com mais atenção a Triton. Carro por carro, na equivalência de preço e conservação, eu optaria pela Hilux. Até mesmo porque a Hilux tem uma característica positiva que nenhum carro tem. Nenhuma outra caminhonete, nenhum carro tem a característica que a Hilux tem: a liquidez e o preço. A Hilux, além de você vender pela tabela FIPE ou às vezes acima, é fácil de revender, muito fácil. Liga na garagem, Vinícius, faz o seguinte: tenta vender as duas caminhonetes. Liga lá em qualquer garagem da sua cidade aí e fala assim: olha, eu tenho uma Hilux 2006 para vender, vocês pagam quanto nela? O cara vai te dar um valor.
É fácil de vender, é fácil de negociar, ver se o cara interessa. Depois você liga de novo, manda outra pessoa ligar na mesma garagem para ter uma base, né? Tem que ser no mesmo lugar. Então você manda uma pessoa ligar e pergunta sobre a venda de uma Triton 2009 e veja qual vai ser o feedback do vendedor de carro lá, tranquilo? E mantendo essa mesma pegada de compra e venda de veículos, ó, o Gilvan Guedes. Netão, parabéns pela matéria. Tem algum material no canal dando dicas de compra de picapes usadas? Pois muitas vezes somos leigos por não entender quando uma picape, em particular Hilux a diesel, vale a pena comprar. Abraços! Valeu, Gilvan Guedes! Gilvan, por causa da sua pergunta, eu tenho alguns vídeos falando sobre compra e venda de carro e alguns causos que eu participei nesse tipo de situação. Eu fiz para você aqui e para todos nós esse card aqui, ó. Clica nele. É uma playlist com todos os vídeos dando dicas e mostrando como se compra um veículo, uma caminhonete em específico, beleza? Por isso que eu falei para vocês, moçada, eu sempre digo, o BDM é essa nossa grande família, somos nós que fazemos o BDM. Dada essa pergunta do Gilvan Guedes, eu tive a ideia e fiz um playlist relacionado a como comprar uma caminhonete, beleza? Então, moçada, já compartilha aí pra gente... Opa, quase que eu puxei o celular, moçada. Já compartilha aí pra gente... aumentar as visualizações do canal, moçada. O Alberto Miguel Eusébio. Ô Netão, precisa engraxar o rolamento traseiro com manutenção? Naquele vídeo da troca, agora que dessa semana, o vídeo da Hilux Garbosa, que bombou até, moçada. Da troca do ponto de vista traseiro. Não, o Alberto. Toda a lubrificação daquele rolamento vai nele através do óleo do diferencial. Chega lá pouco óleo, bem pouco. Você pode ver que no espelho, quando vaza, no próprio vídeo, tá só um merejado, né? Só aquele óleo ali que vem, só aquela, bem pouquinho, só aquela quantidade, já lubrifica o rolamento. Então, não precisa desmontar para fazer revisão nele, beleza? O Alexandre Ferreira. Olá, Netão, beleza? Caro amigo, se você pudesse fazer uma live no domingo para responder as perguntas e respostas, interagir com você ao vivo seria muito bom. Parabéns pelo seu trabalho, excelente demais. Beleza, Alexandre Ferreira? Cara, live, eu vejo uma live desses outros canais aí, uma coisa que me incomoda na live, o que que é? A imagem é muito ruim mesmo, eu não gosto, eu gosto de um negócio mais bonitão, sabe? E o nosso canal tem 5 mil inscritos, então eu vejo o canal aí, por exemplo, eu vi um canal que tem 900 mil inscritos, a live do cara tinha 100 pessoas, 200, 300 pessoas, o outro tinha 1000 pessoas, então, tomando isso por base, meu canal tem 5 mil, vai estar eu, você... o Gildo, o Bruno Marinho, o Ney Vlogs, o Dimas e o Ailton Barbosa. Vai estar nós 8 fazendo essa live, eu acho. Claro que não, pessoal. Então, eu tô planejando uma live, moçada, lá para quando o canal alcançar 10 mil inscritos. Mas mesmo assim, devido a isso que eu falei para vocês da parte da qualidade da imagem... A história da Garbosa, eu vou contar quando o canal chegar a 10 mil inscritos, mas eu vou fazer um vídeo, já decidi, vou gravar um vídeo contando a história da Garbosa, beleza? Então não vai ser live. Aí depois de 10 mil inscritos, eu vou ver alguma live a gente fazendo um domingo de manhã, nós vamos até lá, nós vamos conversando. Aí eu achei que a gente ia conseguir chegar a 100 mil inscritos em 2020, mas já estamos em maio e ainda não estamos nem com 6 mil inscritos. Então, moçada, se a gente chegar a 10 mil inscritos em 2020, tá bom. Aí eu botei essa meta lá nas alturas, como eu sempre falo, joga lá em cima. Você joga lá em cima. Porque se não acertar lá em cima, pelo menos você acertou acima da média. Beleza, Alexandre? A Mauri Dalla Costa. Parabéns, Netão, pelo vídeo. Também tem uma Hilux gasolina SR 2013. Adoro seus vídeos. Manda aquele abraço aqui pro Rio Grande do Sul. Valeu! Beleza, Mauri. Aquele abraço aí pro Rio Grande do Sul. Rapaz, você tem uma cultura que eu admiro. Uma cultura que eu gosto. É do Rio Grande do Sul. Esses dias quase que eu virei membro lá no CTG. Falei, rapaz, sou eu de bombacha, da pilcha, né? Que é o traje tradicional do Rio Grande do Sul. Já pensou eu de pilcha? Pois é, eu gosto muito. Aquele canal que a gente falei de churrasco aqui, do Chiru Abagualado, o nome do canal. Cara, o cara é churrasqueiro gauchão e ele mantém a tradição. E ele defende a tradição de cada país. E é como a gente assim, ó, ele é família, prega a tradição... prega valores cristãos, enfim. Canal muito bom. Então, eu mando aquele abraço pro Rio Grande do Sul, porque eu tenho saudades do Rio Grande, mesmo não tendo morado lá. Beleza? É isso aí. Valeu, Mauri.
A Ana Fred, moçada. A Ana não. O Ana Fred, que deve ser o casal. A Ana e o Fred, é isso? Ele falou assim, ó. Excelente! Exclamação! De um Rio Grandino, morador de Resende, Rio de Janeiro. Abraços, Frederico! Então o Fred é de Frederico. De um Rio Grandino. Rio Grandino é Rio Grande do Sul, tem? Ou é do Rio. Oxente Bichinho do Rio Grande do Norte? Qual que é? Mas vai aquele abraço pra você também, Ana Fred. Deve ser o casal, né? Ana e Fred, Frederico ali. Aquele abraço pra vocês aí no Rio de Janeiro. Ele é um Rio Grandino que mora no Rio de Janeiro. Então, Rio Grandino é da onde? E novamente, pessoal, o Ana Fred, o Frederico, falando assim, Netão, como você faz para providenciar essas peças para os serviços? Para quem assiste, parece que elas aparecem como mágica. Aquele abraço. Então, o Frederico, é o seguinte. Claro que tem a mágica da edição de vídeo, né? Às vezes um vídeo demora o dia inteiro e a gente sintetiza ele em 15 minutos. Mas você está vendo esse ambiente aqui? O nosso cenário de gravação da resposta? O nosso estúdio? Pois é, moçada. Será que agora é o nosso estúdio de gravação da resposta? Acho que até que enfim eu consegui achar um lugar bacana. Aqui é a sala de peças que nessa reforma eu criei na oficina. Então aqui eu tenho uma autopeça. Ali estão os olhos. Tem prateleiras aqui com peças de giro. Essas peças de revisão estão aqui. Eu arrumei toda a documentação da empresa para isso. Comércio, prestação de serviço e comércio, que mais? Foi o inscrição estadual, enfim. Arrumei toda essa estrutura fiscal e a estrutura física. E precisamos de um pecista aqui. Estamos fazendo teste com algumas pessoas aí para atender aqui, para a gente ter um balcão de peças, tanto para atender a oficina, como fazer venda televendas, né? Então é isso aí. A mágica é que a gente tem aqui o que giro está aqui à disposição. E as outras que a gente possivelmente tem aqui pedir é a mágica da edição de vídeo. O Cristiano Lopes. Fala, meu amigo. Beleza, Netão? Beleza, meu Cristiano. Primeiramente, quero agradecer pelo abraço. Fiquei muito feliz e também pela ajuda técnica respondendo minha pergunta. Desejo a você e sua equipe uma semana abençoada de trabalho. Muita paz e saúde. Netão, você é um cara muito alto astral. Chega a irradiar energia positiva. Grande abraço, Cristiano Lopes. Oh, beleza, Cristiano. Valeu, cara. Tamo aí, pessoal. É isso que eu acho que importa nos seres humanos. Ter energia positiva, pessoal. E toda energia positiva vem daqui, ó. Foi daqui, ó. O que você sente, você pensa, o que você pensa, você emite. A Bíblia fala, né? A boca fala o que o coração está cheio. Então, valeu. A gente precisa ter energia positiva, pessoal. Não importa a situação. Mantenha a paz, sempre. Beleza? Valeu, Cristiano. E eu sempre digo, uma pessoa inteligente só é reconhecida por outra pessoa inteligente. Esse princípio vale para essa informação. Uma pessoa positiva só é reconhecida por outra pessoa positiva. Porque a pessoa negativa vai dar conflito de energia ali e não vai ser legal, não. O Elton Souto. Parabéns, Netão. Humildade, simplicidade, carisma e compartilhamento de informação. Você e sua equipe são nota mil. Beleza, Souto. Tamo junto aí, cara. Valeu, pessoal. Aqui, ó, tá aí agarrado na orelha aí, ensinando e participando. Então, tá melhorando, né? Tá todo mundo virando ator, né, aqui nesse canal. Valeu. O Esporte União Ribeiro. Olá, Netão. Quantos km pode chegar um motor da Hilux SRV 3.0 com a manutenção correta e as rodas de alumínio influenciando o consumo de combustível? Sou Antônio Ribeiro de Tucumã, Pará. Quando for no Mato Grosso, faço questão de lhe conhecer. Valeu, parceiro, seu canal é muito top. Aquele abraço! Valeu, Antônio Ribeiro! Pessoal, o perfil dele está escrito Esporte União Ribeiro. É um time de futebol aí em Tucumã, Antônio? Então é Esporte União Ribeiro Futebol Clube, é isso? Então, um motor desse aí de Hilux, com a manutenção correta, como você falou, roda tranquilamente, pessoal, tranquilamente. 600 a 700 mil quilômetros, tranquilo, tranquilo. E se você trocar o óleo, colocando um óleo bom, um óleo Repsol, sintético, e trocando a cada 5 mil, como eu sempre falo para vocês, você vai ter motor aí para 600 mil, fácil. E a roda de alumínio, não muda nada, não influencia nada. Só não pode mudar muito o aro. Por exemplo, a minha caminhonete é roda original, mas o pneu é pneu biscoito, né? Pneu borrachudo. Claro que vai consumir mais. Não tem jeito, moçada. Pneu daquele tamanho. Pega o pneu original da Hilux, olha o pneuzinho da Hilux original. E pega o pneuzão da minha. Nesse caso vai dar a diferença.
Mas um pneu, a roda, por ser de alumínio, não. Então, para você perceber, a minha roda é original, mas o pneu interfere. Então, no consumo de combustível, vai interferir muito mais o tamanho do pneu do que a roda, ou o material que a roda é feita, beleza? E, ó, pessoal, tem muita gente falando que vem aqui na oficina, hein? Ó, mais um aí que falou que vai vir aqui. Eu quero ver, hein? Eu tô esperando aqui que vai ser o primeiro do canal aí, de longe, a vir aqui fazer uma visita para nós e tomar um café. Como eu disse para vocês, o café aqui da Águia Automecânica é o melhor do Brasil. F. Carvalho, Carlos, São Paulo, capital. Netão, não mude o vídeo de perguntas e respostas. Assim está maravilhoso. Hilux 1996 é boa? Seria boa compra? Gratidão. Beleza, F. Carvalho? Bom, tá F. Carvalho no nickname, mas ele falou que é o Carlos de São Paulo, capital. Então vou chamar de Carlos. Carlão, meu amigo, excelente compra. Excelente compra. Pode comprar, você não vai se arrepender. Essa 96 é a primeira Hilux 2.8 modelo garboso que saiu com molejo na dianteira, que saiu com bandeja na dianteira, que até 95 é eixo rígido com molejo na dianteira, igual a Bandeirantes. De 96 em diante é a suspensão de duplo A e barra de torção. Duplo A, moçada, são duas bandejas, tá? É bandeja inferior, superior. Duplo A fica mais chique, né? Parece carro de Fórmula 1, né? Olha, Hilux, suspensão duplo A. Aí você fala, olha, será que é de rally duplo A? Não, moçada, é a suspensão igual da Garbosa. Então, Garbosa. Se eu não falasse Garbosa, o Dino não sossegava. Ele gosta quando eu falo Garbosa, só pra ele ver a musiquinha. Ferdinand Gomes. Bom dia, Neto. Como sempre, mais um super vídeo. Neto, uma pergunta. Ouvindo o barulho do motor da Garbosa... Então, Garbosa... Percebi que é muito mais silenciosa que a minha 2001. Me ajude. Ferdinand, cara, no vídeo, velho, é que nem como vocês me mandam vídeo de defeito. O pessoal sempre me manda um vídeo, eu tento ouvir o barulho, mas eu ouço umas 3, 4 vezes. Uns dá pra gente sentir uma diferença, outros não dá. É, não liga não, cara, é só questão do vídeo mesmo. Eu tenho quase certeza que é questão que o vídeo não transmitiu realmente o barulho que tava no veículo, beleza? Tranquilo. Então pode ficar tranquilo, não compara com o vídeo não. O mais certo é você comparar com outra. Mas se você tá achando que tem algum fazendo mais barulho do que o normal ou do que deveria, dá uma olhada na junta do escapamento, tem a junta do coletor. Você vai ver o coletor de escape ali. Dificilmente essa junta estraga. Mas embaixo tem 3 parafusos e ali tem um anel de borracha que liga. Borracha não, anel de escapamento. Aquele anel daquele material meio de fibra. Esse anel pode estar rompido no seu carro. Você dá uma olhada assim, se tiver uma marca de fumacinha preta no escapamento, é sinal que está vazando no anel, beleza? É só trocar ele, se for o caso. E mandar uma olhada no escapamento então. Parte de silencioso, se não está furado, tem algum tubo fundo furado. Mas eu acredito que a sua impressão é mais pelo vídeo do que pela caminhonete. Mas pelo sim, pelo não, manda dar uma checada nessa parte de escapamento aí da caminhonete, beleza? O Herbert de Souza. Obrigado, Netão, pela sua atenção. Respondendo a sua pergunta, estou interessado em uma caminhonete. Estou indeciso entre Hilux 2.8 Garbosa e uma L200 Outdoor. Mas pelo que tenho observado no seu canal e pelos conselhos do meu pai, que é toyoteiro de carteirinha, vou de Garbosa. Então, Garbosa. Quando eu for comprar a minha, vou pegar as dicas com você. Hoje já peguei a dica do radiador. Valeu, Netão. Forte abraço. Herbert, cara, compra Hilux. Nesse caso aí é imponderável, não tem ponderação, entendeu? Não tem ponderação, é você mais ou menos comparar Heineken com Glacial, entendeu? Não tem comparação. L200 Outdoor, infelizmente, esse motor 4D56 é problemático demais, então não risca da sua mente. Que nem você me perguntou, ah, vou comprar um kit gelo que vende na internet, alguém criou um kit gelo. Poxa, você comprar um carro, vou botar um kit de gelo porque o carro esquenta, original de fábrica ele esquenta? Não compra não, é contraproducente você fazer isso. Foca na Hilux, porque Hilux é essa Hilux modelo garboso. Pessoal, porque você não sabe, tem a Hilux modelo garboso, porque Garbosa... Então, Garbosa... Só tem uma.
eu te aconselho a focar numa garbosa, beleza? No modelo garboso. O Jadilson Chaves. Netão, qual o melhor óleo para Hilux 2013? Posso pôr esse 5W30 sintético? Abraço, você é o cara. Eita, nós. Obrigado, eu sou o filho do cara. O cara é o meu pai. Valeu, Jadilson. A regra que a gente está usando aqui na automecânica, a Hilux, essas Hilux de 2005-2015, elas usavam sempre óleo 15W40, sempre sintético. E aí, quando lançou 2016, ali meados de 2015 para 2016, que veio esse óleo 5W30, e aí estão colocando na Toyota, por exemplo, só tem óleo 5W30 lá. Coloca em tudo. De Etios SW4 é o 5W30. Mas, na minha opinião, eu não colocaria. Eu vou comprar uma Hilux SW4 2015 para mim, preta, com interior preto. Anota aí, moçada. Amém? E aí, eu vou colocar o óleo 10W40 sintético da Repsol. Ou na sua região aí, coloca um 10W40 sintético. Pode colocar. Que se ela usava o 15W40, quando você coloca o 10W40, você está abrindo o leque. Você, que era 15, você começa no 10 e termina no mesmo 40. O 5W30, ok, você abriu o leque para baixo, ficou mais fino, 5, mas foi só até o 30. E esse 5 e o 30 significa a viscosidade do óleo na determinada região de funcionamento. 5 é mais fino, 30 é mais grosso. Então você perdeu ali 10, a unidade de medida de óleo é 100 stocks. Então você perdeu 10, 100 stocks de viscosidade. Que no meu, eu aconselho a usar o 10W40, porque o bloco é o mesmo bloco, é oriundo lá da SW4 3.0 Turbo, que foi lançado em 1997. É uma evolução desse bloco, beleza? Então, 10W40, pode colocar até 2015, no seu caso 2013, 10W40 sintético. 2016 para cima, esse modelo novo aí, 5W30 com o DPF, partículas DPF. João Batista de Lima Bianchese. Netão, parabéns pelos vídeos. Gostei de conhecer um mecânico que tem conhecimento de Hilux, modelo garboso. Tem uma 2000 com 350 mil quilômetros. Você pode tirar uma dúvida? Na partida, ela demorava mais ou menos 6 segundos para apagar a luz do óleo. Depois que fiz a troca pelo filtro original, a luz apaga depois de 4 segundos. Isso é normal? Sim, João, é normal, cara. Isso aí não tem nada a ver com o motor, tá? Tem a ver com o filtro. Tem alguns filtros que não originais, que tem uma válvula que tem um pouco mais força na válvula, um pouco menos força na mola da válvula, e aí ele retém menos óleo no filtro. Que o filtro tem uma válvula de segurança lá, né? Para abrir quando é necessário, se der uma sobrecarga de pressão, e para reter um pouco de óleo dentro do filtro, para o filtro não trabalhar seco. Isso é normal, cara. Não tem nada errado com o seu motor, tranquilo? Pode ver que 4 segundos apagar a luz do óleo, mas claro, a dica aí para todas as modelos garbosos que eu faço da minha. Eu tô precisando fazer um vídeo assim, ó. O dia com a garbosa. E aí, vou filmar lá de casa assim de manhã, como é que eu dou partida, como é que eu faço, enfim. Tem alguns vídeos que eu tô pensando em criando mais pra frente. Vai lá no seu caminhonete, liga a chave, deixa apagar a luz da vela aquecedora, dá partida, deixa apagar a luz do óleo, monitorou. Claro, antes de tudo isso, você precisa beber água e óleo, está tudo no nível. Deu partida e deixa funcionando ali pelos seus 5 minutos para lubrificar todo o motor, lubrificar cabeçote, enfim. E aí você tá tranquilo, mas é normal. Tá mais relacionado com o filtro do que com o motor. O José Galego. Neto, o que você recomenda ter de ferramentas de mão dentro do SW4 em caso de pequenos reparos na estrada? José Galego, cara, você só precisa de tanque cheio, velho. Só isso. SW4 não dá problema. Nesses 18 anos aqui na oficina, mexendo com o Toyota. Mais 4 lá na agência, dá 22. Poucas foram as vezes que a gente foi salvar esse W4 na estrada. Poucas. A maioria era falta de combustível, a grande maioria. Se por acaso o W4, por exemplo, queimar um bico na estrada, não tem ferramenta que precise. Mas pelo sim, pelo não, não custa nada você andar com um alicate, um alicate universal, um martelinho, um joguinho de chave ali, mas não precisa, cara. Se chegar a dar problema, talvez, acho que você não vai conseguir consertar. A não ser que seja, por exemplo, um cano de freio que pega um pau e quebra o cano de freio. Aí você precisa do alicate para amassar ele, pra você chegar na cidade. Enfim, não precisa. Mas, um alicate,
Um alicate universal, um alicate de pressão, uma chave de fenda. Chave de fenda é sempre bom ter. Chave de fenda, um joguinho, umas três chaves de fenda. E chave de boca, uma 14. Uma combinada que é 12 e 14. Seria basicamente isso. Ô moçada, a gente tava falando de deixar em 30 comentários. Mas aí eu olho a minha caixa de e-mail lá do canal. Tem sempre algum e-mail lá de vídeos antigos, mais antigos. Onde a Josiane Tomás, que de um mês atrás, ó. Eu nem sei se eu respondi. Mas ela perguntou, eu vou falar aqui, ó. Afinal de contas, é a Mitsubishiira do canal. Neto, bom dia. Tenho uma dúvida. Possuo uma Triton. Com quantos quilômetros tenho que fazer a limpeza do intercooler dela? Ou não existe essa necessidade? Josiane, não tem necessidade, tá? O intercooler dificilmente vai sujar. Se ele sujar, vai começar a vazar. Você vê que ele sujou ali. O que é sempre bom fazer nos carros é descarbonizar o motor. Como você já viu bastante vídeo de descarbonização aí. Quando você descarboniza, já mantém a vida útil do intercooler. Porque ali ele é um radiador de ar, né? Ele resfria o ar para aumentar a densidade. Então, se ele sujar, com algum óleo para ele, que pode acontecer, mas não tem uma quilometragem específica, tá? Porque a carbonização, por exemplo, geralmente ocorre na faixa de 100 mil quilômetros, entre 70 e 100. Mas já peguei carro com 50 mil que estava entupido e peguei carro com 190 mil que estava limpo. Então depende do uso, da manutenção, da troca do óleo, do filtro, do óleo diesel utilizado, enfim, vários fatores que indiquem a necessidade da limpeza ou não. Juliano Rosa, fala Netão! Top esse vídeo de manutenção da SW4 Flex. Netão, observando que você está usando a marca de lubrificantes Repsol, tanto para o motor quanto para o câmbio, gostaria de saber se tem algum representante da marca em São Paulo para fazer a troca aqui. Não encontro em nenhum lugar. Tem uma Pajero Full Diesel 2014 e uso o 10W40 sempre sintético. Gostaria de usar o 10W40 100% sintético. Só encontrei o sempre sintético para motor 4 tempos. Juliano Rosa, sua pergunta, cara, eu peguei ela e encaminhei para o pessoal da Repsol. Eu tirei o print dela, que é esse print que eu usei aqui para fazer o vídeo, e mandei para o pessoal da Repsol. Eles já mandaram para frente lá. Que eu falei, tem sua e tem um de outro inscrito que não está achando Repsol para trocar. Falei, pessoal, ó, a gente está trabalhando com vocês aí. O pessoal não está achando Repsol para trocar. Tem que achar. Senão a gente começa a fazer venda para outras marcas. Mas, se eu achar o representante aí, eu, num próximo vídeo eu coloco o contato, beleza? O Marcelo Boyer. Bom dia, Neto. Parabéns pelo canal, a minha Garbosa 98 solta um pouco de óleo na água. Já troquei a junta do trocador de calor, que ainda aparece um pouco de óleo na tampa do radiador. O que pode ser? Abraço. A dele é um modelo Garboso, moçada. Então, quando a água vai para o óleo, acontece que talvez seja o óleo residual. Deve ser o óleo que anterior. Você trocou a água, colocou aditivo, tirou o radiador, mandou na casa de radiador, mandou o cara dar uma lavada boa por dentro. Faz esses testes. Tira o radiador de óleo fora, manda na casa de radiador, testar ver se ele não está furado. E nesse mesmo dia você tira o radiador e manda limpar ele por dentro, para ver se não tirar o óleo de dentro, beleza? Aí se ele não tiver furado, você monta ele novamente, coloca o radiador no lugar, coloca um aditivo e anda uns 1000 quilômetros e troca novamente, vê se vai tirar esse óleo de lá, tranquilo? Talvez, eu acredito que seja só o residual, porque ficou no bloco ali, você falou que trocou a junta, né? Então ficou no bloco o óleo. Então vai ter que fazer uma troca com baixa quilometragem para tirar todo esse óleo fora. O Marcelo Saito, pessoal, o Saito. Fala, Netão, beleza? Parabéns pelo canal. Só que cresce, Netão. Hilux 2010 fazendo um barulho tipo chiado vindo da turbina, próximo da turbina, quando deixa a chave virada no segundo estágio, painel aceso. O que pode ser? Obrigado e aquele abraço. Dá uma olhada, lá na turbina tem um motorzinho da turbina. Manda alguém ligar a chave, desligar e você olha. Ele vem fazer bem assim, ó. Uma molinha lá. Olha se essa molinha tá trabalhando certinho, se ela vai e volta. Se ela tiver indo e fazendo assim, ó. O movimento dela certinho é assim, bem. Ininterrupto, certo? Movimento ininterrupto. Assim, ó. Se lá essa molinha, quando você mandar ligar, ela for travando assim, é porque tem alguma sujeira ali. Aí você manda uma lubrificada, bate um ar, leva na oficina para ver se o cara conserta. Ou pode ser a turbina com problema também, tá? Marcelo Silveira,
Parabéns, mais um ótimo vídeo. E aproveitando, quando tem de trocar a cruzeta de cardan? Abraço! Marcelo Silveira, cruzeta de cardan você só troca quando ela folga, tá? Não tem uma quilometragem específica. Como eu já falei pra vocês, tem carro aqui que eu já troquei cruzeta com 20 mil quilômetros e tem carro com 300 mil que é original. A Garbosa, por exemplo, moçada, é original as cruzetas. Original de fábrica, já vai passar 300 mil quilômetros. Que coisa, né? Então, não tem. Quando trocar é quando tá com folga. Quando tá com folga é quando você vai trocar de marcha e você sente que tá dando soco no câmbio. Tuf, tuf. É cruz, pode ser cruzeta ruim. Quando você arranca e estala, pode ser cruzeta ruim, entendeu? Você vai lá num posto de gasolina ou no elevador, pega assim, pega com a mão de um lado e do outro, assim, onde está a cruzeta ali, né, no cardan e na luva, e mexe assim, ó. Se você vê que está fazendo aqui na cruzeta, então está na hora de trocar, beleza? É só folga que faz trocar a cruzeta. Marcos Soares, Netão, tu faz a alegria dos meninos crescidos e amantes dos brinquedos 4x4 de gente grande. Obrigado pela resposta. Vou ficar com uma que tem uma bomba mecânica e ficou mais uma dúvida. Todas as garbosas com motor 3.0, 97 diante, já são turbinadas de fábrica e tem os cabeções de alumínio que podem dar mais problemas? Sim e não. Vamos por partes. As garbosas, moçada, elas nunca saíram turbinadas, tá? São todas 2.8 até 2001 e são aspiradas. As 3.0, que são turbinadas de fábrica, de 97 diante, são as SW4. São excelentes motores, são indestrutíveis. E o problema do cabeçote, eu já expliquei algumas vezes aqui, volto a frisar. Esse carro não tem problema no cabeçote, ele tem problema de radiador. O radiador fura, joga água fora, trinca o cabeçote. E todo mundo critica o motor, e não é, é problema de radiador. Esse radiador tem que ser trocado na faixa de 100, 120 mil quilômetros, tem que ser trocado. É inapelavelmente, tem que ser trocado, inadiável. E não pode deixar sem trocar. E a maioria das pessoas negligencia essa troca do radiador. A gente até avisa. Quantos carros eu avisei para o radiador? O cara falou, não, manda lavar. Lavava, fundia o motor. Quantos aconteceu isso aqui? Impressionante. Aí quando o motor funde, aí você tem que fazer o motor e trocar o radiador. Aí você me pergunta, né? Por que não troca só o radiador e mantém o motor original? Então esse carro não tem problema de cabeçote, tá? Ele tem problema de radiador. E toda vez que você compra um Hilux, a primeira coisa que você faz é olhar o radiador dela. Todas. A Garbosa. A Garbosa, vocês viram aí. Eu vou ter que trocar o radiador. O Mauro Franco. Netão, boa noite. De outros vídeos, eu já vi você abrir o cárter do câmbio automático e executar o óleo ali contido. Substituir o filtro e tascar o óleo novo para expulsar o restante do óleo velho. A minha pergunta é, esse óleo novo expulsa também o óleo contido no comissor de torque? Sem interrogação, pois até agora não consegui acessar o ponto de interrogação do meu notebook. Obrigado pela atenção e aquele abraço. Aperta Ctrl, Alt e o ponto de interrogação, beleza? Ctrl, Alt, ponto de interrogação, que tá bem aqui assim, ó. Vai dar certo. Ô Mauro Franco, sim, cara, a nossa troca aqui, essa troca que a gente faz com diálise, a gente coloca em cima, sai embaixo e joga tudo fora. Aquele óleo que você vê saindo limpinho é do sistema inteiro. O óleo percorre todo o sistema até sair limpo, beleza? Tira do conversor de torque, tira das mangueiras, tira da bomba, tira da turbina, tira do filtro. O filtro a gente já troca. Enfim, fica tudo trocado. É quase 100% trocado. De máquina, aquele troco de máquina, moçada, não é 100% aquele lá, tá? Por incrível que pareça. Tem muita gente gravando máquina aí, mas aquilo ali, moçada, o que eu já vi de caminhonete fundir o câmbio por causa de trocou na máquina, fica baixo nível, o cara não sabe usar, ou a máquina mente pra ele. Já vi cada coisa, moçada, que eu não conto pra não. Cada um tem seu negócio. Mas você de cada uma, até agora eu não achei nenhuma máquina que substitua com qualidade a troca por diálise. Não acho. Ontem eu fui na oficina aqui, especializada em câmbio automático aqui de Sinop, trocar ideia com o dono lá, trocamos, tal, tal. O cara não tem máquina. O cara só mexe com o câmbio automático e ele não tem máquina, ele troca só por diálise, porque ele acha que é muito melhor. Ele acha não, ele pensa, ele acredita muito melhor, e eu tenho certeza, eu concordo com ele. Eu também penso que é muito melhor. Nada contra quem usa a máquina, moçada, a máquina tá aí para ser usada, mas por enquanto ainda não me convenceu. Miguel Ayub, boa tarde domingo. Rapaziada, Netão e equipe, parabéns. Bom, agora a pedrada, kkkk. Turbina Toyo 2.8, turbinar a Toyo 2.8 é uma boa? Qual a sua opinião? Justifique.
Se poder abordar, Netão, obrigado. Pois então, a minha Hilux é 2.8 aspirada de fábrica. Eu não consigo turbinar. Você acaba com a durabilidade do motor. Não fica legal. Olha, eu não faria. Não faço. Consome óleo, força o motor. Todas as que eu vi, fumacia preto. O motor, todas as turbinadas que eu vi até hoje não passou de 300 mil quilômetros rodados. Não passou de 300 mil. Por isso que eu não coloco. Ah, aumenta realmente. Essa caminhonete tem esse defeito, moçada. O motor fraco. Mas isso fazer o quê? É o tema. Não podemos ter tudo na vida, né? Aí você coloca uma turbina. Tem gente que gosta, tem gente turbinada. Fica bom. Se bem que a turbina também vai muito do pé da pessoa, né? É como chipar um carro. Você chipa um carro e vive usando sempre o limite dele, claro que vai dar problema. Mesma coisa a turbina. Se você usar ela mais para fazer uma ultrapassagem, uma arrancada, uma subida, vai tranquilo. O problema é que o cara turbina a garbosa onda e manda bala para riba. Olha o motoqueiro. Ney Vlogs. Filé, dois carros por vídeo. Só faltou o carro do Dimas. Sei. Não é carro do Dimas, moçada. O Ney Vlogs também é Mitsubishiro. Aí foi um vídeo duplo do SW4 na estrada e ele falou que é pro Dimas, uma Triton, uma Mitsubishi. Não, ele tá divulgando causa própria usando o Dimas como argumento. Esses Mitsubishiro. Nelson Teixeira. Boa, Netão. Melhor canal do YouTube, sem dúvidas. Parabéns a você e toda a sua equipe. Tem um Hilux 3.0 cabine simples 2015. Sou de São José do Rio Preto, São Paulo. Fala aí qual a melhor marca de disco, pastilha de freio para a Hilux 2015. Tenho aprendido muito com seus vídeos. Muito obrigado. Aquele abraço. Nelson Teixeira, cara, disco Fremax, pastilha Ferodo ou Frasley com cerâmica ou a própria Fremax, beleza? Sem erro. Olha aí, moçada. A esposa do Dimas, a Samara Oliveira. A alegria do Dimas de ser lembrado pelo Flash Neg. Saúde e paz para todos vocês. Mas não foi o Flash Neg que lembrou dele, foi o menino chinês. Foi o menino chinês e o Mestre Black, aqueles dois lá. Eu vi o vídeo depois e falei, mas o Flash Neg falou do Dimas? Por que o Flash Neg não fala nada? O Flash Neg, moçada, ele não quer aparecer no vídeo, mas fica fazendo barulho. Se todas as pancadas que ele estava dando no começo, era ele fazendo barulho. Beleza, dona Samara? Mas foi o menino chinês e o Mestre Black. Wagner Magalhães. Seguindo essa linha, acho que deveria ter um vídeo sobre óleo para diferencial. Naquele vídeo, moçada, de óleo de direção hidráulica que a gente fez. Certo? Wagner, é o projeto aqui do canal. A gente vai fazer um vídeo de cada óleo do motor. Óleo de cada óleo do motor. De cada óleo do veículo. De cada fluido do veículo. Óleo do motor, óleo diferencial, óleo de câmbio, tração. Óleo da direção já foi, aditivo de radiador, fluido de freio, aditivo para diesel, para motor, enfim. Cada dia nós vamos fazer um fluido diferente. Mas por enquanto ainda não conseguimos novamente há um tempo fazer isso. Tá bom, moçada, beleza. O Veula Bezerra, moçada. Netão, parabéns, mais um vídeo top. Mandei fazer uma revisão na minha e realmente tinha um braço de direção ruim. Foi trocado base do motor, rolamento do centro, bucha grande e pequena de bandeja, superior direita e esquerda. Buchas dianteira do feixe de mola traseira e pivô superior da roda direita. Netão, senti que ela ficou um pouco presa quando eu no 4x4. O que pode ser? Veula, cara, a caminhonete ficar presa no 4x4 é normal, cara. É normal, pode ficar tranquilo. Ela já era assim antes ou você percebeu depois deste serviço? Se você percebeu depois, manda o mecânico conferir a roda livre da caminhonete. Lembra aquele vídeo da roda livre que eu fiz no canal aí? Esse vídeo aqui, ó. Então, dá uma olhada nesse vídeo aí, pede o mecânico assistir e ver se não montou errado. Mas geralmente no 4x4 fica meio pesado mesmo quando liga a tração, beleza? Moçada, e como última pergunta de hoje, vamos lá, o nosso grande distríssimo Gildo Silva Ferreira. Ele diz assim: Netão, com certeza esse vídeo foi bom demais. Por que eu ia mentir? Ou Globo Rural? O que eu gosto tanto bateu na tela e eu já falei, vou pro BDM. E outra, esse canal hoje, ele é um dos melhores do YouTube. Youtubers famosos como o... Já foi o meu canal predileto, mas a arrogância e a prepotência tomou conta do menino. E hoje ele não é mais o mesmo. E aí estamos vendo que a humildade, comprometimento com os inscritos, a paciência e a longa humildade de sabedoria profissional, que é que nos faz deixar de ver muitos outros canais quando recebemos a notificação dos seus vídeos na tela do celular. Sucesso, Neto! Aquele abraço para você e sua equipe. Beleza, Gildo? Olha aí, moçada, a palavra do Gildo. Ele deixou de seguir um certo canal famoso aí. Esse eu não vou falar o nome agora.
Vocês viram a pergunta pro Gildo aí qual que é? E por causa que o cara ficou prepotente, ficou gostosão, enfim. Peidando cheiroso e coisas do tipo. Moçada, humildade sempre. Eu sou orgulhoso da minha humildade. Né, Eugênio? O milionário tá ali esperando, moçada. Só ele. Foi todo mundo embora? O Freshneg tá aí. Todo mundo agarrado. Não, tá o Freshneg e o menino chinês ali, as motos deles ali. Eu falei pra eles ficarem aí, não pode sair da noite sozinho. Atrasou, já era pra estar no ar, já era pra ter gravado os vídeos. Então, moçada, eu não consigo, eu sei lá, eu acho que a pessoa não ser humilde é burrice, né? Porque o mundo dá tanta volta, não por isso, moçada. É porque é o certo, ser humilde é o certo, o correto a fazer. A gente tem que fazer as coisas não por dó, ou por nada, ou por interesse. Tem que fazer as coisas por ser o certo a fazer. E o certo a fazer, com certeza, é ser humilde. Beleza, moçada? Então é isso aí. Chegamos ao final de mais um BDM Perguntas e Respostas. Ah! Espero que eu consiga finalizar esse vídeo muito bem. E como hoje é domingão, esse vídeo vai ficar sábado domingo no ar. Eu, inclusive, as mães do canal, Dona Samara, Luziane, eu não sei se ela tem filho, a Ana Fred, a menina, a esposa do Frederico, não sei se são mães, mas se não forem, profetizo maternidade na vida de vocês. E se são mães, parabéns pelo dia de vocês, que será domingo. Após esse BDM, beleza? Que Deus abençoe todas as mães do Brasil e Águia Automecânica. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço! Vídeo Flashneg! Aí, moçada, eu não falei. Vocês escutaram aí, daí ele tá lá dirigindo o carro, ó. Ele pega e não quer aparecer no vidro, não fala nada, mas barulho ele faz, ó. Leonardo desceu aqui, ó lá, tá lá dentro, ó. Nem sai do carro pra não aparecer no vídeo, ó lá, ó. Olha lá. Olha lá, olha lá ele virando a cabeça dentro do carro, vocês estão vendo? Olha lá, ó. E aí, ó. E aí, moçada? Eu já falei pra vocês? Ele não sai do vídeo, mas faz barulho.